Eu tenho dito que nós estamos entre a fogueira e a guilhotina. Voltando ao tempo da Inquisição, né? Entre a fogueira e a guilhotina. Temos que escolher qual é a forma que a gente prefere ser assassinado. Aí não vou usar nem a palavra morto, assassinado. Olhando para o presidente Temer e olhando para o presidente Rodrigo Maia. Já tem uma onda aqui no Congresso. Se está ruim, espere que vai piorar agora com o outro presidente. Já essa é a onda que eu ouço aqui diariamente. E aí a pergunta que vem, e me fizeram hoje pela manhã, quem paga o tal de pacto? Claro que não é a Fiesp, que já é contemplada com essa reforma e está de olho na outra, né? Fiesp, CNI e os bancos. É o povo brasileiro, que mais uma vez é quem está pagando toda essa conta.